Fala, minha rapaziada, vídeo novo aí se iniciando. Hoje será o dia que a gente vai fazer a montagem do som do Celtinha, beleza? Acompanha aí, que vocês já vão ver qual vai ser o som que eu vou colocar no Celtinha, beleza? Então, galera, aquele salve pra cada um de vocês, beleza? Lembrando, não se esqueça de se inscrever aí no canal, de dar aquele like, de curtir e de comentar também, viu, galera? Tamo junto. Ó, o mano, ele tá soltando um bala até as horas. Então é isso aí, galera. Acabei de dar um grau aqui pra Celtinha. A broizona ali também. Então acompanha aí, galera. Vai ver vídeo aí pra vocês, beleza? Tamo junto. Bem, galera, continuação do vídeo aí, da montagem do som do Celtinha. Vou mostrar o som dele que eu vou colocar. Você já conhece também. É isso aí. Vocês lembram do som do Ford Ka? Pois é, deixei ele guardado porque imaginava que um dia pegar outro carro, né? Então, para montar som, principalmente nesse tempo que tudo tá caro, tá um absurdo. Para montar um projetozinho desse aqui, igual o meu, no máximo aí que estourando que eu ia gastar de uns 3.500 a 4.000 reais. Só esse projetozinho aqui, não é uma coisa, né, grande e tal, som de muita potência, mas que é potente, né? São 469 de 650, unidade da MTX, duas bichinhas aqui, e faz um arrego da porra, viu? Rapaz, pensa no som do top. Ele era do Ford Ka, não vendi, deixei guardado, né? Tá tudo aqui, tem a coisa, não tem os fios, cortei a extensão, a usina tá lá dentro do quarto, tem a pirâmide também de 800. Então tá tudo, só tava faltando só instalar. E hoje a gente vai instalar hoje à tarde na casa do colega meu. A gente vai instalar ele pra ver tocando aí o bichinho. Doido pra ver, viu? Pensa no somzinho top, cara. Vários colegas conhecidos aí queriam comprar ele, só que eu não vendi não. Falei, não vou vender não, porque se eu vender, futuramente quando eu comprar outro carro, vou ter que fazer outro som. Então, deixei guardadinho, deixei ele tocado ali, embrulhado. Tá dando um grau nele aqui agora. Tá empoeirado, tá dando limpezinha. Som do céu. Uns cantinhos aqui, ó, que eu não conseguia tirar com pano. E é isso aí. Somzinho eu montei lá no rodão. O moleque lá manja, viu? Agora pensa no som potente, cara. Acompanha a instalação aí do som do Celtinha, beleza? Aí, rapaziada, pra quem perguntou aí como que ele ia ficar no porta-malas do Celtinha, ficou certinho, cara. Não ficou grande demais, entendeu? Teve um espaçozinho. Vocês lembram que do Ford Ka era lacradinho aqui, ó. Futuramente eu vou desenhar o mesmo projeto, ou vou desmanchar a caixa e vou fazer outro para ter mais espaço no porta-malas do Celtinha. Mas aí eu vou continuar com ela por enquanto, curtir com ela assim. Futuramente a gente lança mais um projeto aí. Cara, ficou top demais, encaixou certinho. Ó, não sobrou espaço aqui ainda, ó. Tem espaço aqui atrás, vou colocar algumas coisas, né? Ficou top, ó. Aí, ó, a visão aí, ó. A gente vai estar truando aí com ele até as horas. Então, grave. Acompanha aí, galera. Montagem aí do Celtinha, do som do Celtinha. Deixa de se inscrever, viu, rapaziada? Quem tá aí assistindo agora, se inscreve, comenta, beleza? Curte e estamos aí. Vai vir vários projetos aí para quem é proprietário de Celtinha. Acompanha aí o projeto que vocês vão curtir demais, viu? Aí, rapaziada, a continuação do vídeo aí da montagem do som. Eu trouxe aqui no colega meu aqui para ele montar.
Pra montar o somzinho do Celtinha aí, que eu quero do Ford Ka. Vamos lá. 469 e um grave da MTX com as bichinhas aqui, ó, da JBL. Vou montar o bichinho pra deixar ele pancada. Vamos lá. Acompanha aí a montagem, rapaziada. Passar a fiação e a instalação, só isso. Ó, tá passando a fiação já pra dentro já. Rapaziada, já passou a fiação já. Beleza? Agora é só instalar na usina lá e na coisa, na pirâmide e tchau. Cachorro. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês o resultado aí de toca. Aí galera, só fixando já a usina já. Aí galera, som instalado. Agora só falta dar uma regulagem nele só. Ali no toca CD. E tchau. Tá na vaquejada aí, ó. Chama, pai. Daqui a pouquinho eu trago pra vocês ele completo, viu? Fala rapaziada, finalizando o vídeo aí da montagem do somzinho do Celta. Ficou top, viu galera? Curti demais. Aqui ó, vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou aqui atrás. Eu pretendo fazer igual era no Ford Ka, que era lacrado aqui, não sei se vocês lembram. Bem, por enquanto a gente colocou atrás aqui a coisa, né, da pirâmide de 800 e a usina 70. Cara, ficou muito top, gostei demais. Ele tem o mesmo por dentro assim de grave que o Ford Ka tinha, velho. Curti pra caramba. Vou botar um pouquinho aqui do som aqui pra vocês terem a noção. Ficou top, viu? Mais uma briga e o Ciro me acaba com a gente.